Título Divinas Tetas, é o trabalho da Marlene Costa, e a ideia é valorizar algumas mulheres da nossa sociedade, mulheres, cada uma em seu segmento, que atuam ou atuaram, né? Valorizando o papel delas. Ela fez uma trajetória que vai desde a primeira enfermeira do Brasil até a cantora pop Rita Lee ou a Marta, a jogadora de futebol. Assim, um percurso, uma linha de tempo mais livre. Teve essa questão da afinidade, da relevância dessas mulheres na história do Brasil, né? Papel delas na sociedade. E essa relação também do papel delas com a história do Brasil, que acaba quase sendo uma aula de história. Já ouvi esse comentário, assim. Você fica, você tem informações que seria de uma aula de história, vamos dizer assim, né? Tem que é chamada Anjo do Holocausto, Araci, a esposa do Guimarães Rosa, que pouquíssimas pessoas sabiam da história, do papel dessa mulher nesse momento da história mundial, né, da guerra. Então eu acho que toda mulher está aqui representada, toda mulher se sentiu orgulhosa. Eu vi uns comentários no livro de assinatura que eu achei interessante, né, o orgulho de ser mulher, né, tem também a diversidade do povo brasileiro, né? Como essa pintura aqui, que eu pintei várias personalidades, estava comentando com a minha amiga, ainda bem que o povo brasileiro, né, tem diversidade racial, né, cultural, então me deu mais ânimo para retratar, que se fossem todos loiros, de repente, ia ficar muito monótono, né? Então eu achei legal nesse sentido de... Eu estou retratando mulheres em várias áreas, né, dentro da... Também tem mulheres negras, loiras, né, mostrando a riqueza, né, a diversidade brasileira. E realmente valorizando, a questão é valorizar o papel da mulher na sociedade. E nas minhas pesquisas, assim, eu acho que a arte tem que ser uma coisa verdadeira, né? Eu, assim, quando eu falo do meu trabalho, tem a coisa de ser verdadeiro, porque até mesmo nas pesquisas eu me emocionava, eu chorava lendo, pesquisando a história de vida dessas mulheres. Nossa, Zuzu Ângelo, eu não conseguia ouvir na música do Chico Buarque em homenagem a ela, a música angélica, eu não conseguia parar de chorar, né? Então eu realmente, cada mulher retratada aqui, assim, eu estava ali com o coração, com a alma, né? Não tem como você ficar alheio, né, no processo, assim, no desenvolvimento do trabalho. Então, fazendo as pesquisas, e eu, assim, eu me senti também orgulhosa de ser mulher, e você acaba também, eu queria que as pessoas também dessem mais importância, assim, às conquistas, né? Elas têm pioneiras aqui, que tudo que nós temos hoje, as nossas conquistas, a gente deve muito a essas mulheres que estavam ali, muito sofreram, né? Sofreram mesmo, assim. E então a gente deve muito a essas pioneiras, né, que estão aqui retratadas. Com previsão até o dia 14 de julho, aqui na Rubem Valentim, Espaço Cultural 508 Sul, Renato Russo. É um convite a esse diálogo mesmo com a história, né, dessas mulheres, com esse mundo que a gente está vivendo hoje, o papel delas, importância na sociedade.